Estamos de volta, são 12 horas e 10 minutinhos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, não se esqueça que você também pode ligar 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está conectado com você, viu? 99153-7959. O que, que vem pela frente, diretor? Diretor está... Ah, tem um vídeo do fã! Já estava com saudade! Hoje é aniversário da cidade, ele está num ponto turístico e ele não se esquece do programa da comunidade. Ele pode até não estar assistindo, mas ele está mandando um recado. Você que tem do outro lado, a gente vai ouvir agora o que, que o João tem para dizer para a gente lá do centro da cidade. Fala, João! Vai. Olá, pessoal. Estou na frente do maior cartão postal de Manaus, que é o Parque Jefferson Pérez. Tá? Estou ligado no programa agora. Meu nome é João. Muito obrigada, João. Um grande beijo, peixinho, coração explode para o João. Que mesmo na caminhada dele, nesse dia tão importante, ele tá na rua. Mas ele não se esquece do programa da comunidade. Grande beijo, João, que estava lá no Parque Jefferson Pérez. Lindo, adoro o Parque Jefferson Pérez. Realmente um dos cartões postais da cidade. Trabalhado, todo ele lindo, arrumado. Muito show. Grande beijo para você que está acompanhando o programa da comunidade. 12 horas e 12 minutos, você pode continuar mandando seu vídeo, mandando sua foto, mandando seu recado para o nosso WhatsApp 99153-7959. Mas agora, a notícia que a gente tem é muito triste. É uma conversa que eu vou ter com você que está aí do outro lado, porque mais uma vez aconteceu uma tragédia em época de chuva. Gustavo da Silva Araújo, um garoto de 6 anos, caiu num bueiro enquanto brincava na chuva. E até agora, o corpo dele ou ele não foi encontrado. É destaque que a gente traz para você aí, nesse que foi ontem que aconteceu, você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente vai trazer agora esse destaque na tela do programa. O acidente aconteceu durante a tarde do último domingo, na rua Louro Chumbo. Tentaram entrar no bueiro, os meninos entraram no bueiro, mas não conseguiram achar. O bombeiro tentou, mas não viu nada mais. Uma tristeza, uma tragédia. Né? De acordo com informações de vizinhos, o garoto estava brincando de futebol com outras crianças aqui nessa rua enquanto chovia. E num descuido, as águas levaram ele para este bueiro. Antes do corpo de bombeiros chegar, este homem correu para ajudar. Ele conseguiu entrar no bueiro em que o Gustavo caiu. Tá, corri. Aí, prestei uma lanterna do vizinho e entrei dentro da tubulação. E me preocupei, então, em encontrar a criança, mas infelizmente eu percorri aproximadamente 100 metros de tubulação, de diferentes níveis, né, de diâmetro, visitando todas as caixas coletoras até chegar ao igarapé do passarinho, mas não foi encontrado. Abalada, a família não quis falar com a imprensa. E no local do acidente, pelo menos mais dois bueiros estão sem tampa. O risco está em cada esquina, o que revolta os moradores. Eu acho uma vergonha, eu fico indignada com isso aí, ó. Nós moramos lá no bueiro aberto, é bueiro escorrendo, é fedor na rua. E hoje, no segundo dia de buscas, o Corpo de Bombeiros deve intensificar o trabalho. Sara, foi ontem, lá na hora em que aconteceu essa tragédia, mais uma vez essa tragédia, já trouxe as primeiras informações pra gente. Mas a Priscila Mello, você que está acompanhando a gente, foi lá agora de manhã justamente para saber dos familiares se eles já foram encontrados, como é que está o ânimo, como é que está a situação lá no local nesse dia depois dessa tragédia, mais uma vez. Um menino de 6 anos caiu no bueiro. É exemplo do que a gente já trouxe esse ano, que já houve outros casos de garotos e de crianças que caíram em bueiros e foram, infelizmente, resgatados sem vida. A Priscila Mello foi hoje de manhã lá acompanhar e ela vai trazer outras informações pra gente aqui na tela. Priscila. É isso mesmo, os bombeiros iniciaram as buscas por volta das 8 horas da manhã de hoje nesse igarapé. Gustavo da Silva Araújo, de 6 anos, caiu em um bueiro aqui no Monte das Oliveiras, perto da casa dele, na tarde desse domingo. Segundo testemunhas, ele estava jogando bola com outras crianças e na hora em que ele caiu no bueiro estava chovendo muito. Até agora ele ainda não foi encontrado, 20 homens estão fazendo os trabalhos de busca. Eles também estão usando cães para tentar facilitar os trabalhos. A dificuldade é que não tem um local exato para nós encontrarmos o garoto.
A correnteza ela pode levar indefinidamente, como um garoto pode ter ficado preso em algum local. Então nós não sabemos, nós não temos local exato. Então nós temos que ir descendo e buscando, descendo, fazendo a procura, procurando a vítima. Esse garapé vai até o Tarumã e os familiares da criança também estão ajudando os bombeiros desde ontem. Ontem a gente ficou procurando eles até meia-noite, os bombeiros pararam umas 7 horas e a gente continuou. E hoje, umas 6h30, a gente veio para cá de novo e tentou procurar eles desde lá da frente até aqui. Ontem à noite, a busca pela criança chegou a aproximadamente 6 quilômetros. E hoje, os bombeiros vão continuar os trabalhos para tentar achar o menino Gustavo. Priscila Mello para o programa Agora. Muito obrigada, Priscila. Que situação, que tristeza, né? É uma tristeza, eu acho que é o terceiro garoto que a gente anuncia só esse ano de 2016 que caiu no bueiro. Em um dos casos, ele estava com um dos meninos que também caiu no bueiro e acabou falecendo, foi encontrado já lá no igarapé do Mindu. Ele ficou muito tempo lá no IML, você se lembra bem desse caso, ficou muito tempo lá no IML, infelizmente, com problemas de registro e tudo, e por causa disso que a gente não conseguiu, eles não conseguiram, a família não conseguiu enterrar de pronto. A gente questionou também a Secretaria de Meio Ambiente, foi isso, Ivan, que você falou para mim? A Secretaria Municipal de Infraestrutura também está trabalhando aí para tentar localizar o menino e principalmente fechar os bueiros que estão abertos. Não dá, gente, a gente não pode noticiar uma situação como essa. A gente primeiro não pode dizer para uma criança, não brincar na rua. Ou o pai tem que ficar atento. Se está chovendo, tem bueiro, não vai, não deixa a criança ir para a rua. Às vezes o menino cega, a criança cega, mas a gente não pode deixar uma criança à mercê desse perigo que é a força da água. A água tem uma força sobre-humana. Esse é um caso. Segundo caso, quando a prefeitura entrega os bueiros, a prefeitura entrega o bueiro com tampa e com grade. Infelizmente, muitas pessoas vão lá e retiram essa grade do bueiro para passar o lixo mais rápido ou sei lá o quê, mas infelizmente acontece. Só que cabe à prefeitura ter essa responsabilidade de recolocar. Porque não é porque um cidadão tirou uma grade que toda uma comunidade vai ficar no prejuízo. E principalmente um prejuízo de vida. É a terceira criança que morre afogada, tragada por bueiro. A gente não pode deixar isso acontecer de novo, minha gente. São 12 horas e 18 minutos nessa nossa cidade linda. Nesse dia em que Manaus está fazendo aniversário, 347 anos, a gente só vê tristeza. Infelizmente, é isso que a gente está vendo aqui. Que a gente se solidariza com a família e se entristece porque uma criança de 6 anos e o Corpo de Bombeiros vem dizendo que ela pode estar, a bichinha, ele pode estar engatado em algum cano, alguma tubulação, infelizmente. Acho que pior do que você ter uma resposta de morte ou não, é você não conseguir enterrar um ente seu. Você não encontrar o corpo para enterrar o ente, infelizmente. São 12 horas e 19 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer informações agora sobre uma tristeza, mas mais uma morte. O corpo de um homem foi encontrado hoje nas proximidades da Marina do Davi. Quem vai trazer os detalhes para a gente aqui na tela é o Bruno Fonseca. Bruno. Um bote de alumínio naufragou na tarde de ontem por volta de 1h30 no Rio Negro, nas proximidades da Marina do Davi, na zona oeste da capital. Segundo a inspeção naval, o bote virou devido ao mau tempo. 3 pessoas que estavam na embarcação, 2 conseguiram voltar, mas Anderson Pantoja, de 29 anos, desapareceu. Uma operação de salvamento foi iniciada pela Marinha e contou com o apoio do Corpo de Bombeiros. Anderson foi encontrado hoje nas proximidades do acidente. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Olha só, gente, um perigo, né? Chuva. Nosso rio problemático, porque o nosso rio faz banzeiro mesmo. A gente está vendo aí que, infelizmente, acabou virando o bote e acabou que uma pessoa morreu e foi encontrada. A gente precisa ter muito cuidado com o nosso rio. O nosso rio é um perigo. E outra, a água não tem cabelo, como diz a minha avó. Infelizmente, a gente tem aí um saldo extremamente negativo, que foi a morte desse rapaz que acabou sendo morreu afogado. E a gente não para por aí. Mais um jovem, dessa vez ele foi assassinado na madrugada desse domingo no Monte Pascoal, no norte de Manaus. E quem vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela do programa é a Sara Alencar. Sara.
Pois é, segundo informações da Polícia Civil, Lucas Souza dos Santos, de 17 anos, estava com a namorada e um amigo em um bar aqui no Monte Pascoal quando discutiu com dois homens ainda não identificados. Ao saírem do bar, por volta de 4h30 da manhã, os homens seguiram o trio que estava a pé. A namorada e o amigo de Lucas conseguiram fugir. Ele foi alcançado e agredido a pauladas até a morte. O crime aconteceu em uma escada na rua Caritó. Segundo a família do adolescente, Lucas era usuário de drogas, mas eles não acreditam que a morte tenha sido para um acerto de contas. A delegacia especializada em homicídios e sequestros deve investigar o caso. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Sara Alencar. Quando a gente fala de uso de entorpecente, quando a gente fala de uso de drogas, a gente sempre tem essa dúvida na cabeça, né? Quando tem algum morto que teve envolvimento com droga. Será que ele não foi realmente um acerto de contas? Será que ele não devia? E mesmo que não fosse, é aquela velha história, ninguém tem que matar ninguém. A partir do momento que você colabora com a morte de um ladrão, que você ajuda a matar qualquer tipo de pessoa, chutando, ou dando paulada, ou dando pedrada, você permite que mortes assim aconteçam também com outras pessoas, até, quem sabe, Deus o livre, que Deus afaste as nossas famílias, até com alguém da família. Porque aquela pessoa que você chutou, matou e tacou a pedrada ou a paulada, também tem família. Também tem mãe, tem pai, tem primo. Então a gente não pode deixar isso acontecer e principalmente jamais se meter ou se envolver em esse tipo de morte por espancamento ou por tortura ou qualquer coisa. No Brasil não existe isso, a gente não pode deixar isso acontecer. Com essas imagens, a gente vai para o intervalo e volta já já, não sai daí não.